você soubesse o chamado que Deus tem com você, você se renderia a Ele e se entregaria por completo. Porque você sabe quem Deus é. Segura aí, bem baixinho, bem baixinho. Segura aí. Você sabe quem Deus é, você sabe o caminho, você sabe tudo sobre as coisas de Deus. Mas desde sua mocidade, porque você começou certo no caminho do Senhor, mas depois que o diabo te deu uma rasteira, tu quer se levantar, tu sente saudade, mas tu não tem força. Louvado seja Deus pela oração dessa mulher que está do teu lado, que é que mais ora, sofre, chora. É barachando a guevaratia, praia, deremio prefácia. E isso vai atingindo a saúde dela, porque todo vai atingindo o físico dela, porque ela sofre tanto. Ela traz as guerras tudo para ela espiritual, que o diabo falou que ia matar ela na saúde, só que Deus não deixa, e Deus tem dado livramento para ela. E ela fala com Deus: eu não aceito ver ela fora da presença, porque não foi assim que eu ensinei. Só que é um renovo de Deus aqui, ó. Terra é varaça. É o que tem orado e sustentado. Deus, aleluia. Viu o que ela falou? Eu não tenho mais força, meu Deus. Nossa, Jesus, me ajuda, Senhor. Deus veio como socorro hoje aqui. É. Aí Deus falou assim para mim: você quer, porque você sabe que vai matando aos poucos do teu jeito, do teu comportamento. Você está do jeito que você não é assim. Você está se tornando assim. E você não pode aceitar isso na tua vida, porque você não é essa pessoa. Roubaram a tua pureza, roubaram a tua sinceridade. Não, você não pode se tornar mal porque você conheceu pessoas demais. Aí existem demônios que, por causa dessa brecha, entram e fazem essa ruaça toda. Mas aí Deus te trouxe para te libertar. Você não tem culpa, porque você está sendo influenciado e setada. Mas Deus vai te libertar agora. Solta a vida dela agora. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus agora. Dá teu grito de derrota para sair. Ela não tem culpa, não. Ela é vítima de ataque espiritual. Ele é vítima. Essas duas entidades agora, vamos lá. Mulambo e ciganinha. Vai saindo agora. Deixa a vida dessa menina agora. A vida dela é de Deus. Você não tem mais poder de fazer isso que você está fazendo, destruir essa família. Meu Deus, toca dentro desse estômago agora e queima. 7 vezes mais forte. 7 vezes mais forte. Anjo do Senhor, se tem mais forte, mete a espada. Ela vai voltar para Jesus, ela está com saudade, ela tem saudade, ela só não tem força. Esse demônio que estava aqui escondidinho, repassa aí, ó. Pastor, é a mão do pastor que está girando a cabeça, não é minha mão não, ó. Se eu tirar o anjo, toca, ó. Olha aí, ó. Olha aí, ó. Olha a cabeça dela, só é a minha mão? É o anjo do Senhor, olha para a cabeça dela, é minha mão? Olha para a cabeça dela, é minha mão ou é o anjo? Olha aí o anjo do Senhor tocando, ó. É, até onde renasce, alá, eu te leva. Mas através do glória a Deus da igreja, tem libertação e salvação para essa casa. Em nome de Jesus, sai. Em nome de Jesus, sai. Essa lágrima é a última. Levanta, dá um abraço, porque essa casa hoje recebe salvação. Glória a Deus. Fala assim, ó. Deus quer nos libertar. Está fraco, diga: Deus quer nos libertar. Eu quero deixar uma pregação, um versículo, porque eu sempre